Com o jogo marcado para este domingo, o Atlético Tubarão tem se preparado durante a semana para garantir um bom resultado diante do Concórdia. Com 5 partidas disputadas no Campeonato Catarinense, a equipe do Peixe conquistou 2 empates e 1 vitória. Nos últimos 3 jogos, o time conseguiu somar pontos e a expectativa é que nos próximos confrontos o Peixe continue com o mesmo desempenho. Fazer o que a gente vem fazendo nos últimos jogos, né? Mostrando bom futebol, posse de bola, né? Criando bastante chance na parte ofensiva, né? O que a gente precisa é trabalhar forte durante essa semana. A gente sabe que vai ser um jogo difícil, né? Claro, a equipe do Concórdia é a última colocada, mas tem jogadores de qualidade que eu conheço que estão lá do outro lado, né? Vivem um momento ruim, mas a gente sabe que jogo assim é complicado. A gente tem que estar bastante atento, né? Trabalhar firme, concentrado durante essa semana para no domingo a gente fazer um bom jogo, né? E sair de lá com os 3 pontos, que é o resultado que a gente vai buscar, com certeza. O jogo de domingo fora de casa é válido pela 6ª rodada do Catarinense e tem início previsto para as 16h. O Concórdia atualmente ocupa a 10ª posição da tabela, já o Peixe está em 8º colocado. Depois desta partida, o desafio é diante do Avaí apenas no final do mês. Trabalha jogo após jogo. A gente está pensando agora domingo no Concórdia, que é um jogo muito importante, jogo difícil, né? E quando passar o Concórdia, a gente vai pensar já não. Vai ter esse tempo aí para trabalhar, 15 a 16 dias, não sei, para enfrentar o Avaí aqui. Então é de jogo após jogo, a gente está trabalhando, né? E pensando agora exclusivamente no domingo, que é o jogo mais importante.